Uma noite de susto e muita preocupação. Desespero, correria, mas que felizmente acabou tudo bem. Era por volta de 1 hora da manhã. A pequena Helena, de apenas 12 dias, estava mamando. De repente, a recém-nascida se afogou com o leite materno. A família mora em Santa Felicidade. Os pais de primeira viagem mal sabiam como proceder. E o medo que algo grave acontecesse tomava conta. Você dá de mamar para ela, daí eu fiz ela rotar e a gente foi dar banho. Aí logo em seguida do banho a gente trocou ela e colocou no trocador ali. Aí no trocador meu marido viu que ela vomitou. E daí nesse vômito ela não voltou. Daí eu já comecei a fazer a manobra ali e mesmo assim ela não voltava. Ele, amor, vamos lá na PM ali, ali em cima, que ele sabe o que fazer, né? Foi então que o marido da Bruna, pai da Helena, logo pensou em pedir ajuda para a polícia militar. Eles entraram no carro e foram rapidamente até a 4ª Companhia do 12º Batalhão da PM em Santa Felicidade. No plantão estava o soldado Mendes. Prontamente, ele pegou a criança no colo e começou a realizar manobras para desafogar o bebê. Preocupado com a situação, ele pediu reforço no rádio para outros colegas que estavam em patrulhamento pelas ruas. Foi no momento que o soldado Lader, que estava na outra viatura, que era o mais próximo, chegou em questão de minutos aqui para dar o apoio. E colocamos a criança, os pais dentro da viatura e deslocamos para a UPA Campo Comprido. Quem estava na direção da viatura e foi também fundamental para a chegada rápida da bebê ao atendimento médico foi o soldado Lader. O militar pensava na própria filha enquanto tentava chegar logo à UPA. No caminho aí, várias intempéries, chuva, carro atravessando na frente, a gente tendo que cuidar de todo mundo, porque não era só o bebê ali naquela situação que podia ficar em perigo por toda a situação. Acalmando os pais, tendo que se concentrar ali, mesmo sendo uma situação desesperadora, o soldado Mendes ali continua as manobras, todo o trajeto. Na UPA, a pequena Helena foi atendida, examinada e tudo ficou bem. Um alívio para os pais e também para os policiais. O policial que desengasgou ela ali, né? E se não fosse ele, acho que eu... Nossa, eu não ia saber o que fazer, porque foi desesperador ver ela daquele jeito e ela não voltava e ela só ficava roxa, roxa, roxa. E graças a Deus, foi um anjo e Deus e eles ali que... Se não fosse eles, a minha filha tinha morrido. Por falar em salvamentos, em 12 anos de corporação, essa não é a primeira vez em que o soldado Mendes precisa realizar manobras para desafogar um bebê. Outras duas vezes ele atendeu esse tipo de ocorrência. Uma em Colombo, quando um carro também chegou às pressas no batalhão da PM, e outra durante uma audiência. A criança que eu salvei em 2015 tem o mesmo nome dessa criança, Helena. As duas Helena. E o ano passado eu estava durante uma audiência por videoconferência, chegou no batalhão em Colombo, no 22º, a época eu estava lotado, chegou uma mãe também com a criança afogada. Terceiro caso já na minha carreira. Geralmente é comum ver os policiais em operações, abordagens, apreensões. Mas esse capitão da PM ressalta que a corporação está a serviço da população em diversos casos. Somos preparados ali com instruções de primeiros socorros exatamente para uma intervenção quando for necessário, né? Pois, como já mencionado, somos um ponto referencial para a população, seja nos bairros, nas cidades. É um ponto referencial para um atendimento para qualquer tipo de emergência, né? Sejam casos policiais ou até mesmo casos clínicos e de salvamento. Voltando à pequena Helena, nós acompanhamos o reencontro da família dela com os policiais que atenderam a ocorrência. Um momento de muita emoção e gratidão. Nessas horas, até faltam palavras para a mãe da bebê agradecer aos policiais. A pequena Helena segue bem, mamando bastante e recebendo amor de toda a família. E agora, claro, estará sempre marcada na vida desses policiais. Que Deus abençoe, que eles vivam muitos anos, que eles consigam salvar muitas crianças, muitas vidas. É o combustível que nos move na carreira do militar, é a gratificação de salvar uma vida.